errou. Então, galera, esse foi o nosso vídeo. Então, mas antes de acabar tudo aqui, nós temos para ver com o nosso Jackson. Vem pra cá, Jackson número 1. O que você vai falar, garoto? Dê o meu like. Falou pra deixar. Deixe seu like. Jackson número 2. Faz uma live, subscreve. Se inscreva no canal, por favor. Jackson número 3. Aí o comente. Tá aí. Comentar, viu, galera? Valeu, show! Valeu, meu Yuni! Ô, Jackson! Brasil! Brasil!